E aí, galera, beleza? Narrador Lesado falando. E hoje eu vou fazer uma gameplay com o meu hero favorito aqui, o Legionnaire. E vamos ver aí que build que eu faço nesse game. Acho que eu vou fazer uma build do Slapped. Vou fazer uma Lex Talionis. E vamos ver se rola aí. Essa build aí do Slapped é uma build bem esquisita, porém, com ele tava funcionando muito bem, velho. Não sei se eu vou conseguir jogar da mesma forma que ele. I only need to swing once. Inclusive, os itens recomendados aqui, tá a build do Slapped, interessante. Não fui nem eu que coloquei. I sharpened the axe just for you. Let's get it over with. Yeah, that sounds good. I sharpened the axe just for you. No time to lose. Your head will roll. I'm going. Your money, your say. I'm going. That seems easy. Yield. Beleza. Let's get it over with. Your money, your say. No time to lose. I sharpened the axe just for you. Fazer uma rota Yeah, experimental that aqui. sounds good. Seems easy. No time to lose. That seems easy. Let's get it over with. Yeah, that sounds good. That seems easy. I sharpened the axe just for you. No time to lose. Yeah, that sounds good. No time to lose. Don't run away. Nossa. I only need to swing once. Yield. Yeah, that sounds good. Achava que eu não ia aguentar, mas eu No aguentei de time to boa ali. lose. I'm going. I only need to swing once. Yeah, that sounds good. Your money, your say. Don't run away. I'm going. I sharpen the axe just for you. That seems easy. I'm going. Let's get it over with.
Nossa, Catman é muito forte, cara. Don't run away. Delusion. Beware. That seems easy. Enemy hero missing from bottom. I'm going. Felizmente eu não vou chegar a tempo nos hards para estacar, então vou estacar esses médios aqui mesmo. Yeah, that sounds good. Your money, your city. No time to lose. Yeah, that sounds good. Your head will roll. Don't run away. E acho que depois disso daqui eu já tô level 6. I only need a swing once. Double tap. I sharpen the axe. Just caralho, não dei level 6. Don't run away. I only need to swing once. Yeah, that sounds good. Vamos ver se a gente estaca aqui, beleza, estacamos. Your money, your say. I'm going. E de novo o Catman, tá de sacanagem. Essa jungle quer me fuder, mano. Isso é louco. Mano, eu não vou aguentar com os creeps, velho. Your money, your say. I only need to swing once. That seems easy. Don't run away. I sharpen the axe just for you. Let's get it over with. No time. Cuidado, cuidado. Mirmidon tá indo aí. Tá indo mid, cuidado. Your money, your say. I'm going. Vamos entrar na jungle aqui e ver se a gente acha ele. Money, don't run away. I'm going. Your money, your say. That's boa. Your money, your say. That seems easy. Your head will roll. Your money, your say. Don't run away. Let's get it over with. No time to lose. Yield. That seems easy. I'm going. Ah, mano, Catman de novo, velho. Don't run away. Get over with. Illusion. That seems easy. Enemy hero missing from top. What's this? No time to lose. Não tenho HP, se for lá eu morro. No time to lose. One of your structures is under attack. Ah, não. Don't run away. Your head will roll. One of your structures is under attack. I'm going. Double tap. Não tenho ward, se tivesse ward eu procuraria a runa agora e manteria na jungle e tentaria um gank ali no bot. No time to lose. I'm going. No, I don't get paid overtime. No time to lose.
run away. That seems easy. Yeah, that sounds good. Maluco, me ulta tudo errado, velho. Enemy hero missing from top. No time to lose. Your head will roll. I only need to swing one away. I'm going. Yeah, that sounds good. No time to lose. Yeah, that sounds good. That seems easy. Yeah, that sounds good. Don't run away. Your money, your Volendron has yielded. Boa. Tô voltando, não vou não. Yield. Your money, your say. One of your structures is under attack. Don't run away. I only need a swing. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Nossa, I'll stay agora. Just for you. I'm going. Yeah, that sounds good. I only need to swing once. I sharpen the axe just for don't run away. Oh, I don't pay overtime. That seems easy. Let's deu certinho, está. Não tem míssil? Yeah, that sounds good. Como que o cara não tem míssil, velho? Ele pegou status, mano. That seems easy. Don't run away. Your money, your say. No time to lose. That seems easy. Yeah, that sounds good. I'm going. Não tem runa, velho. Caralho. Your money, your say. Don't run away. I'm going. Nossa, não era pra eu comprar esse item. Olha eu viajando, mano. Era pra eu comprar staff, velho. Say. Illusion. My work ain't cheap. I'm going. Yeah, that sounds good. Don't run away. Try to. I only need to swing. Volendron has evil. Where's my team? Come on, guys! Oh my fucking god! You fucking retards! Ah, mano, vai tomar no cu, velho. O time de filha da puta. Bom, agora eu vou... Já que eu comprei o item aqui da Shuriken... É, eu vou farmar a portal
Era pra eu ter gasto esse dinheiro aqui na portal, era pra eu ter guardado o dinheiro. Mas eu acabei comprando ali sem querer. Your money, your say. I'm going. Don't run away. Let's get it over with. Vamos ver se eu consigo matar do lado de fora e estacar. Beleza, certinho. That seems easy. Haste. One of your structures is under attack. Sounds good. I only need to swing once. I'm going. Let's get it over with. Os caras não sabem pôr uma ward decente. That seems easy. Yeah, that sounds good. Your head will roll. Your money, your say. Foda. Não vai sozinho não, Gustavo. Tô indo aí. Yeah, that sounds good. That seems easy. No time to lose. Don't run away. Boa. I'm going. Yeah, that sounds good. I'm going. Your money, your say. No time to lose. Your head will roll. I'm going. Yield. Don't run away. Eu tô esquecendo de usar o Lex Talionis, mano. Tô vacilando demais. Não sei pra que eu fiz essa merda. Ah, nem vai, tá indo todo mundo do mid pra cá, não vai não. Nossa, esqueci de farmar portal, velho. Ainda bem que eu terminei agora. Yeah, one of your structures is under attack. No time to lose. The Hellborn has destroyed. Esse Brembo aí é bem burrão, mano. Não é pra ele fazer assault ainda não, era pra ele começar pela staff. No time to lose. That seems easy. Your money, your say. Don't run away. Have destroyed a Hellborn tower. No time to lose. That seems easy.
Yeah, that sounds good. Your money, your say. Será que no top tem algum refresh ou algo assim pra mim? One of your structures is under attack. That seems easy. I'm going invisibility. Your money, your say. Yeah, that sounds good. No time to lose. Vou tentar um start ali, hein? Na torre mesmo. Boa. A diferença do team play, mano. Eu pulei, se eu tô, já era, mano. Ó, vou tentar de novo ali. Ah não, é muita gente. É muita gente. Vamos levar aqui mesmo. Destroyed a Hellborn tower. Yeah, that sounds good. No time to lose. That seems easy. Avisa quando você tiver ult, que aí a gente faz outro esquema desse. Sounds good. I'm going. Yeah, that sounds good. Caramba, a chamada que eu dei ali quando o Plague ultou. E é isso aí, pessoal. Essa foi a build de Lex Talionis. Infelizmente, eu só usei umas 3 vezes essa Lex. Eu acabei esquecendo bastante de usar ela nas teamfights. Porém, é uma build muito boa. Você arranca 5 ou 6 de defesa... É, 6 na verdade. Você arranca 6 de defesa do seu inimigo e você leva ele instantaneamente. Muito fácil, cara. Só chamar, usar a segunda... Na verdade, você chama primeiro, usa a Lex e depois usa a segunda. Que o cara já vai pra vala rapidinho. Se o cara sobreviver, você usa o ult e finaliza. E é isso aí, pessoal. Fui!